Três orientações para você que convive com um narcisista estabelecer limites de forma saudável e ter uma relação assertiva. É exatamente isso que eu vou compartilhar nesse vídeo. Então, se você tem interesse por esse tema, por favor, deixe seu like aqui no vídeo para que o YouTube te entregue os próximos vídeos semelhantes a esse. E fica comigo até o final desse vídeo, porque eu vou compartilhar então três orientações específicas para você estabelecer limites em uma relação com um narcisista. Olá, seja bem-vindo ao meu canal aqui no YouTube. Eu sou Leonardo Guimarães, psicólogo, trabalho com a terapia cognitivo-comportamental. E aqui no meu canal do YouTube eu falo sobre diferentes temas associados à psicologia, entre eles transtornos da personalidade. Então, se você é novo por aqui, não conhecia meu canal ainda, tem interesse por esses temas, eu já te convido a se inscrever aqui no meu canal. E mesmo se você eventualmente já assistiu algum vídeo, mas não está inscrito ainda, por favor, se inscreva aqui no meu canal para que o YouTube possa te entregar os próximos vídeos. Eu tenho certeza que se você tem interesse pelo tema deste vídeo, você vai gostar também dos próximos vídeos que eu irei postar. Mas então, gente, esse vídeo ele é baseado num comentário que a Janaína fez no vídeo anterior. Sei que tem outras pessoas que têm interesse, têm dúvidas também sobre como lidar com o narcisista. Mas antes de passar as orientações, eu só quero fazer um esclarecimento. Eu não estou de forma alguma dizendo que vocês devem se sacrificar para permanecer em uma relação que vocês já perceberam que não faz mais sentido. Certo? Inclusive, quem prestar atenção na terceira orientação que eu vou compartilhar vai entender isso claramente. Então, eu não estou dizendo que é saudável permanecer numa relação com um narcisista. Eu não estou dizendo que é possível vocês assumirem o lugar de cuidador e acabar curando a pessoa, estimulando a pessoa a buscar terapia, aderir à terapia e ter um bom resultado. Não estou sugerindo nada disso. Pelo contrário, eu sempre oriento que vocês tenham autoconhecimento, que vocês saibam quais são os seus limites e que o comportamento de vocês seja sempre congruente com quem vocês querem ser no futuro e um comportamento responsável. Então, se no futuro eu não quero estar ao lado de uma pessoa tóxica e desrespeitosa, eu não vou hoje agir de maneira a reforçar uma relação com uma pessoa que eu já sei que é assim. Se no futuro eu quero ter uma relação saudável com alguém e hoje a relação não está nem um pouco saudável, o meu comportamento obrigatoriamente ele tem que ser ou no intuito de melhorar a relação ou de manter a distância, de colocar algum tipo de limite, certo? A minha orientação sempre é dessa forma. Mas eu sei que, infelizmente, às vezes a pessoa assiste um vídeo e pode acabar tirando um pouco do contexto, entendendo um pouco errado alguma orientação. Então, já quero fazer esse esclarecimento para deixar bem claro. Eu vou passar aqui três orientações sobre como lidar com um narcisista, mas é apenas para quem hoje está numa relação que ainda está satisfatória, mas você já percebeu que a pessoa tem alguns traços narcisistas. Então, se você hoje convive com um narcisista, seja ele no trabalho, seja seu amigo, relacionamento afetivo, na família, enfim, e hoje a relação ainda está satisfatória, mas você teme que a relação possa se tornar uma relação ruim para você, então, por favor, assista esse vídeo até o final, preste atenção nas orientações que eu vou te passar, porque isso vai ajudar você a manter a relação um pouco mais saudável, certo? Então, feito esse esclarecimento, vamos agora para as orientações que eu vou passar nesse vídeo. A primeira orientação é você monitorar o seu comportamento de autossacrifício e de busca por aprovação. Pessoas que são vítimas de narcisista geralmente têm comportamentos de autossacrifício e busca por aprovação. E quanto mais você conseguir identificar quando que você está se sacrificando, quando que você não gostaria de agir daquela forma, mas está agindo apenas para buscar a aprovação da pessoa, quando você aprender a identificar quais são os seus limites e quando que você está ultrapassando, violando esses limites, quando que você está adiando uma gratificação sua apenas para satisfazer outra pessoa, mais saudável tende a ser a sua relação com o narcisista. Mas ao contrário, se você tiver dificuldade para identificar esses limites, o narcisista vai demandar cada vez mais a sua atenção e você vai abrindo mão do seu espaço, da sua prioridade, do seu limite, sempre buscando a aprovação e a admiração dele. Então, essa é a primeira orientação. Identificar quando que você está agindo de forma a buscar a admiração e reverter esse padrão de comportamento. Estabelecer limite de forma assertiva.
A segunda orientação, também semelhante sobre estabelecimento de limites, ela é para você nunca esconder de um narcisista quando ele ultrapassa um limite e o quão desconfortável é para você. O narcisista, ele, ainda que algumas pessoas, né, falem muito sobre a falta de empatia e tudo, mas ele tem consciência do que ele está fazendo. Ele não é uma pessoa que está em um surto psicótico, delirando e não faz a menor ideia da consequência das ações dele. Ele tem consequência, ele tem discernimento da gravidade do seu comportamento. Só que ele não se importa. Ele coloca o seu prazer e a sua gratificação acima de qualquer coisa, acima da honra, acima do respeito, acima da qualidade da relação, desde que no presente ele obtenha algum tipo de gratificação. Então, se ele começa a agir dessa forma hostil, manipuladora, desrespeitosa, sempre visando vantagem e tudo, é muito importante que você diga claramente a ele como que você se sente na sua presença e por que eventualmente você está dando menos atenção a ele. É muito importante que você não deixe ele acreditar que ele continua sendo uma pessoa muito especial para você, admirada e tudo, porque senão isso vai motivá-lo a continuar buscando a sua admiração. O narcisista, ele é muito carente, ele depende muito da admiração. Então, se você faz ele se sentir uma pessoa ok, se você faz se na tentativa de não criticá-lo, de não expô-lo, de não colocá-lo numa situação desconfortável, né? Você é muito dócil, muito assertivo nas palavras, isso pode servir para ele como motivação para continuar te usando, para continuar buscando a sua atenção, para continuar te manipulando. Então, é muito recomendado que você sempre coloque limite na relação. Porque isso vai deixá-lo constrangido, e ao ficar constrangido, ele vai buscar menos a sua atenção. Por fim, a terceira orientação, eu sei que essa é a mais difícil, mas acredito que seja inclusive a mais importante, é você sempre estabelecer algum tipo de punição quando o narcisista ultrapassar algum limite seu. Quando eu falo em punição, a gente tem que pensar o seguinte: em qualquer tipo de relação, nós estamos investindo tempo, energia, e muitas vezes recursos financeiros ou algum tipo de conhecimento. Uma pessoa que trai a nossa confiança, uma pessoa que nos desrespeita, uma pessoa que não cumpre um acordo que ela fez conosco, o que que ela tem que receber? Menos tempo, menos energia e menos recursos. Simples assim. Portanto, se eu estou 100% comprometido numa relação e a pessoa vai gradativamente traindo a minha confiança, ultrapassando os meus limites, me machucando, me magoando, e eu continuo priorizando aquela relação, o comportamento disruptivo da pessoa não está sendo punido. Então, se não há punição, não há motivação para o comportamento ser freado. Aí eu vou me machucando, eu vou inibindo esse desconforto, mas eu vou postergando esse limite, eu vou me sentindo cada vez pior. Isso vai acabando com a minha autoestima. Mas a pessoa permanece agindo daquela forma. Então, sempre que a pessoa, né, ultrapassa o limite seu, obviamente, isso serve para qualquer tipo de relação com qualquer pessoa, independente da pessoa ter ou não traços narcisistas. Mas com o narcisista, isso é muito mais importante, porque ele tende a ultrapassar esses limites de forma mais recorrente. Então, sempre que o narcisista, ele te deixa desconfortável, ele trai a sua confiança, ele ultrapassa limites que para você são importantes, ele age de forma desrespeitosa, você tem que, de alguma forma, tratá-lo de forma condizente com o seu comportamento. Priorizá-lo tanto quanto o comportamento dele motiva a você priorizá-lo. Então, você não vai permanecer numa relação, por exemplo, numa relação afetiva, sendo fiel, sendo dedicado, dando conta de demandas financeiras, sendo respeitoso e totalmente comprometido com os valores, com uma pessoa que está, de repente, te traindo ou mentindo para você. Então, você vai demonstrar para a pessoa que você tem menos motivação de agir assim e, consequentemente, em alguma medida, você vai até se afastar da pessoa de modo que ela não vai mais ter acesso a você. Certo? Isso é muito importante. Mas cuidado, é muito importante que você nunca blefe com um narcisista. Se você blefar com ele, ele vai acabar usando isso para te manipular. Mas isso é assunto para um próximo vídeo. Inclusive, eu quero saber de você que assistiu esse vídeo até o final, se você tem interesse sobre esse tema mais específico, sobre os cuidados que você tem que ter para nunca blefar com um narcisista e como que ele pode usar isso contra você. Se
você tem curiosidade por esse tema, por favor, deixe aqui nos comentários também, porque aí eu avalio o grau de interesse e gravo um vídeo mais detalhado sobre isso. Espero que vocês tenham gostado dessas orientações e nos vemos no próximo vídeo. Então, muito obrigado pela atenção e até o próximo vídeo.